Pessoal, um bom dia para vocês. Eu tô aqui na Love You. Vou fazer para vocês essa loja aqui. Tem muitas pessoas pedindo essa moda agora. Todas as vitrines de Goiânia, muitas lojas tá com rosa, rosa pink, né? Muita coleção chegando agora nesse estilo Barbie. Vou fazer para vocês aqui. Essa loja trabalha presencial, tá? Caso vocês precisem, vocês vão entrar em contato diretamente comigo, tá bom? Vou deixar também o telefone para vocês aqui da loja. Anexado no vídeo, tem muita mercadoria diferenciada. Aqui ela trabalha com os preços a partir de R$ 39,90, tá? A partir, viu? Que é uma loja multimarcas, trabalha muito com a Índio. Vou fazer para vocês aqui, para vocês conhecerem um pouco da loja, tá bom? Caso vocês precisem do trabalho de assessoria aqui em Goiânia, nesse estilo aqui, ó, vocês vão me procurar, tá bom? Vou fazer para vocês aqui. Olha só que lindo, meninas que estão. Olha que diferente. Olha só. Tanto que tá bonita as peças. Essa loja fica aqui na galeria do Shopping Galo, aqui em Goiânia. E ela trabalha tanto com masculino como com feminino. Viu? Vou fazer para vocês aqui. Olha o logomarca lá da loja, Love You. Tem muito diferencial, viu? Muitos lojistas pedindo para mim essa moda mais premium, muitas marcas também, né, que também trabalha, fazer para vocês, para deixar, para estar tá ajudando e também para vocês estar tá contratando meu trabalho de assessoria, tá? Caso vocês precisem de alguém para estar tá organizando, separando com maior cuidado para vocês, vocês vão me procurar, tá? São bem diferenciadas. É uma das lojas que mais vende aqui em Goiânia nesse estilo. Olha só. Olha que vestido maravilhoso, gente. Tem muita variedade. E aqui na vitrine, vou mostrar pra vocês que vitrine maravilhosa. Tudo um tom de rosa. E o legal aqui dessa loja, pessoal. E eles dividem até em 4 vezes, viu? Caso vocês precisem de uma quantidade maior, olha os cropped. Tá vendo? Tudo tendência. Estilo farm. Esse listrado eu achei perfeito. Vou mostrar pra vocês. Olha só que linda. Vocês não têm ideia desse tecido. É multimarca, coisa boa. Para você que trabalha com esse estilo, tô fazendo, tá? Você que tá precisando desses tons de rosa para vender bem essas camisetas. Essas na média de R$ 79,90. Vou mostrar pra vocês aqui. Mais de pertinho, o detalhado. Esse é um algodão. Bem bonito, viu? Bem diferenciado. Filmar pra vocês aqui. Então é isso. Vocês precisando, contratando o meu serviço, eu organizo tudo pra vocês, tá? Que eles trabalham mais é presencial. Fazendo porque tem muito cliente pedindo pra mim nessas moda premium, multimarca. E essa é uma das lojas mais conceituadas aqui em Goiânia, que vende esse tipo de mercadoria, que tem tendência, que tem bem atualizado, viu? Tá bom? Fiquem com Deus, um grande abraço e até mais. Obrigada por tudo, beijos.